Ministra Saúde Aurete Freitas Belo falou discussão com o ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães, onde falou alteração da lei Sistema Saúde. E artigo serão recém-ida na Bicualia com medidas, exceção, Ministério Saúde e Direito, ato halo necnar, mas bem a parte celuc, labele limita a comunidade, nem a liberdade. Ministra Saúde Aurete Freitas Belo Hateten, Ministério Saúde e a Direito ato halo internamento, ba cidadão roto, mas bela qual é específico liu, com a insato haremos ba comunidade, nem a liberdade. Também é precisa halo alteração ba lei Sistema Saúde. Me liga na fatin ho situação COVID-19 nien, também tu tota tien katak dien, centro gestão crise nien, e a remata ona, então serviço de nien entrega ba Ministério Saúde. Pronto, serviço técnico ser na BEMA e já durante o ano, o Ministério da Saúde continua a ralar, mas bem, pronto, se ele não me discute, ele vai a base legal, se ele então, a parte ele está a cara que o ralo restringe a mania direito, mas bem, a parte se ele como pronto, comunidade, povo, e a linha direito, nem direito raci. Então, ele nem sai nessa questão, o Ministério da Saúde também, e tá nota que tem nação vizinho ser nem sei afetado ela o caso da COVID-19 e vamos continuar a mate. Então a minha cara discute já falei lei sistema saúde né se cara que é possibilidade para bel haré de lei né bel restringe ema mas bem ao mesmo tempo la limitimos ema nia liberdade será pronto nia colhe com a ba a minha saúde e a direito toma cato bel halo internamento ba bapo ba cidadão sira e mas bem lá colhe específico liu quando vai o ensato de atu haremos ba é mania liberdade cidadão em minha liberdade. Entretanto, o Ministério da Saúde no Gabinete Presidência Conselho Ministro halo hela discussão ba lei Sistema Saúde na possibilidade bele halo diferença ba ema, mas bele limita é mania liberdade. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.